Ah, non, deixa aí, ele é maneiro. Se ele é maneiro, ele vai ajudar sim. Ele vai ajudar. Aí você segura ela aqui no braço. Olha, uma bolinha de lado. Tô vendo. Eu vou mostrar que isso aqui é pichando, pichando. Já, eu tenho uma mãe. Se tem uma mãe que não acaba mais, ó. Você quer maior, ó. Você tem que tirar pra... Ó. Agora estátua, né? Isso! Acabou! Calma! Segura! Vamos só tá! Ê! Murilo! Agora ele tá bom! Ê! Murilo! Vem cá, moleque! Você quer me dar de moleque? É, eu tá de moleque! Sai fora! Fala, espera aí! Você quer me dar de moleque? Tudo é o garrote? E a vida vai morrer. Ó, tirei. Seu doido. Tá com chulé, ó. Ih, tá com chulé. Tá com chulé, gente? Ele que sabe se está com chulé. Olha lá aí. Morelá. Olha lá aí. Viu? Ela é um amor. Deus que te abençoe, Deus te dê saúde. Quando você vier, você volta comigo, que eu vou fazer o seu sem te machucar. Toda vez que você vier, você pode me procurar. Você é um amor. Ai, meu Deus, não tem nada que pague esses abraços gostosos.